Olá! Neste vídeo demonstraremos como cadastrar solicitação de certidão de acervo técnico CAT, sem vinculação de atestado. Lembramos que este procedimento é permitido ao profissional que já possui registro ou visto no CREA Minas, esteja ativo e que possua ARTs registradas e baixadas por conclusão. Para iniciar, selecione a opção Certidões. Em seguida, clique na opção Solicitar Certidão. Escolha o tipo Certidão de Acervo Técnico Sem Atestado. É muito importante que você leia atentamente todas as orientações. Selecione a ART ou ARTs a serem acervadas. Conclua sua solicitação clicando no botão Cadastrar. Você será direcionado para a página Acompanhamento da Solicitação de Certidão. Para a emissão da taxa, role a página para baixo e clique no botão Imprimir Boleto. Pronto! Basta acompanhar o andamento da certidão requerida.